Boa noite já, né? A gente já começa essa conversa apresentando nossos amigos, o Paulo Matricó, que vem lá de Itabira. Ele não era de Itabira, ele é de Itabira. E o Anchieta Dali, que é de Belém, de São Francisco. Não sou de Belém, de São Francisco, nasci. Nasci, ele não é, ele nasceu em Belém, de São Francisco. Mas era assim. É um caso diferenciado, de mais é embora. Diferente. E os dois são poetas, cantadores, compositores. E uma outra característica semelhante é que os dois tiveram influência dos pais deles, né? Então, o pai do Paulo era... Escrevia já com métrica. Era não, é. Escrevia já com métrica e ele herda isso dele. E o pai do Anchieta... Era. Violeiro, seresteiro, cantador, e ele herda isso dele também. E aí, já que vocês têm essa herança paterna, queria saber, para a gente começar essa conversa, quais outras heranças vocês trazem para influenciar o trabalho musical e poético de vocês? Começa a orar. A brincadeira de era e de é porque meu pai, graças a Deus, está vivo, né? E ainda poetiza a vida, escreve, e é uma pessoa que trouxe para mim, deu para mim essa possibilidade de, sem perceber, quando eu me dei conta, já adulto, que eu sabia as métricas da cantoria, do repente, sem ninguém ter me falado nada. Era uma coisa que eu via ele fazendo, lia os escritos dele, acompanhava as rodas de glosa que aconteciam nos finais de semana, depois das cantorias, né? E isso é uma coisa que para mim é bem natural. Eu não vou dizer que sei todas as métricas, porque a cantoria ela é muito vasta e ela se renova também, né? Mas assim, as básicas, a sextilha, o martelo, o mourão voltado, a gente... eu trago desde da infância sem dificuldade nenhuma. As outras influências, os próprios repentistas, né, que desde cedo meu pai, me lembro assim da primeira vez que ele me levou para uma cantoria, eu devia ter uns 5, 6 anos de idade, uma cantoria de Zé Pequeno e Firmo Batista, numa fazenda vizinha à nossa, e naquela cantoria, que é chamada cantoria de pé de parede, né? Eu vi um jovem repentista fazer uma participação especial, as primeiras investidas com a viola, aquele jovem era Ivanildo Villanova. Então, pude ter essa influência, né? E as influências outras, pelo rádio, Luiz Gonzaga, Jackson do Pandeiro, a Rádio Pajeú, de Afogados de Engazeira, que desde a minha infância aqui. E também a Rádio Tupi do Rio de Janeiro, Rádio Marinque Veiga, Rádio Tupi de São Paulo, Rádio Sociedade da Bahia e ainda a BBC de Londres. Pelas mãos do meu pai. Pois é, essas são as influências. E a Chieta? Do meu pai, eu sofri a influência da vida boêmia. É grande verdade. Meu pai era um seresteiro, na realidade, ele não fazia uso da música ou da poesia como profissão, né? Mas meu pai era agricultor, era funcionário público, mas era boêmio, era um seresteiro e aboiador também, na parte de vaquejadas. Vaquejadas não, pega de boi, ele não gostava muito de vaquejada, não. E meu pai me deu um cavaquinho ainda na infância, ele era um grande, um exímio violonista, era convidado para toda a região ali, ele fazia as serestas na região, na época que seresta se usava pelo nome da palavra seresta mesmo. E eu tocava cavaquinho com ele nas festas, e a minha região muito dura de poesia, a Caratu, aquela região ali, é muito difícil, muito dura. Pouquíssimo se ouve falar em poesia naquela região. A não ser nos índios, nos pés de serra por ali, um Maduto Louco, que... Mas é difícil, nas cidades do meu sertão,
dessa região que eu nasci, que eu me criei e vivi até boa parte da minha adolescência. Duro, duro. A poesia lá não é fácil, não chega. É tanto que eu tive acesso à poesia mais na região de Paulo. A poesia que eu digo é a poesia do cantador. Eu, ainda muito jovem, já frequentava muito a região do Pajeú. E não posso dizer que não sofri influência dos violeiros, naturalmente. É, eu ouvi muita cantoria, mas na terra de Paulo, na minha, não tinha cantoria de repente. Quando eu, a primeira vez que eu vi uma cantoria de repente foi fora da minha cidade. Mas aí, o meu pai me levava muito para o mato, e eu sempre gostei muito da natureza, e tocava, eu compunha já na adolescência. É, eu escrevia para teatro de escola. É, eu também li Augusto Boal, claro. E a gente, eu sofri a influência da poesia mais arraigada quando eu saí muito cedo para Caruaru, e de lá, a partir de lá eu montei um espaço que eu tinha a obrigação de ter música de qualidade, e fui, aí eu já tinha uma pesquisa muito boa para trabalhar com isso aí, né? E eu pesquisei muito na cantoria, já uma cantoria mais contemporânea de Elomar, de Décio Marques, de João Bar e tantos outros cantadores, Vital Faria, Xangai. Esse pessoal me instigou muito mais para a cantoria, e me levou a escrever muito mais, a dissertar muito mais nesse campo onde a música se enquadra sempre com a música, a poesia se encaixa sempre com a música, né? Esses aí são minhas referências. Eu estou querendo assim, fazer um complemento com relação a essa coisa das influências, porque assim, essas influências que eu citei, elas vieram aparecer depois que eu realmente tinha iniciado o trabalho com música e com poesia. Porque assim, a influência que me fez entrar para a música, mesmo de verdade, foi Anchieta Dalí. Eu já estava assim, com uma vontade muito grande de fazer isso, de me dedicar a isso como uma atividade. E aí, em 1989, eu conheci, nessa época eu residia nessa região de Caruaru, na verdade, em Santa Cruz do Capibaribe, e o conheci, e eu já cantava, porque sempre gostei de cantar, mas assim, não tocava, até hoje, assim, toco muito mal, mas nessa época nem isso eu fazia. E fui para exatamente para um comício, primeiro comício da campanha de presidente da República, em 1989, e lá, as pessoas me chamaram para ir lá no comício, e aí eu encontrei, apareceu um rapaz, eu fui para lá assim, vou fazer alguma coisa lá nesse comício. Aí quando eu cheguei lá, um pouco antes, tinha uma pessoa com um violão, aí eu me aproximei, rapaz, tu toca e tal, perguntei, eu tinha conhecido assim, ouvido as primeiras vezes assim, Vital Farias, Elomar, pouquíssimas coisas, e aí eu me apresentei para ele e perguntei assim, tu toca do quê? Aí nos apresentamos, aí eu perguntei para ele assim, tu tocas alguma coisa assim, Vital Faria? Ele disse, toco. Aqui para mim foi uma coisa, Saga da Amazônia, ele disse, toco, aí pronto, foi a minha salvação. Já que Paulo está falando que você foi o culpado dele entrar na música, você podia tocar uma música para a gente entender porque foi que você influenciou tanto assim, Paulo. Rapaz, essa coisa que Paulo falou aí foi muito, muito, muito forte para a nossa vida, não foi só importante para ele também. A gente montou um grupo que a gente pode falar mais tarde, né? Mas foi muito forte para mim também, né? Para a gente crescer bastante. É porque assim, a Anchieta trazia já com ele essa musicalidade muito fácil, ele já compunha, e assim, eu me encantei com o trabalho dele, porque assim, ele tinha uma irreverência muito grande, e eu trazia o verso da poesia. A gente
fez um casamento muito rápido com isso. Ele tinha esse espaço em Caruaru, eu passei a frequentar semanalmente esse espaço, a gente começou a cantar juntos e a ouvir as mesmas coisas. Eu fui ouvir Décio Marques, Ednardo, Wilson Aragão, os baianos todos lá, os Xangai, com o acervo de Anchieta dali. Ele era os maiores acervos de música, de disco que eu conheci alguém com um acervo naquele estilo, Anchieta dali, um garimpador de música, né? Casamento sem divórcio, né? Sem divórcio. Né? Mostra aí, Anchieta, o que foi que você foi ocupado? Vamos fazer uma canção que a gente pode fazer. Que Paulo Matricol interpreta ela melhor do que ninguém até agora. Quem disse isso é Vital Paris, né? Que é uma cantiga que é uma parceria de minha com o Luiz Homero, um poeta da Prata, na Paraíba, mas que reside aqui em Recife. E a gente tem algumas parcerias juntos. Depois eu queria, se a gente entrasse, quando fala da parceria, dos formatos das parcerias, que são muitas, né? Muitos tipos. Fazer da Cor do Chão. Trago a sina da estrada, poeira na fala, campina só. A sombra do terreiro amansava o chão. Lembro das saudades boas, dos versos nas loas que meu pai cantava. Arrastadas longas melodias, toadas poesias para quem chegava. Da cantoria de pé parede. E aí eu queria que você falasse pra gente o que é essa cantoria de pé de parede. Ainda está tudo chique para dar alguma coisa? Cantoria de pé de parede, como eu falei que na minha infância meu pai me levou para assistir uma cantoria na casa de uma fazenda, e normalmente até hoje é assim que acontece. Então, o dono da casa convida uma dupla de cantadores, ou três cantadores, ou até mais, às vezes é uma festa de cantadores, que não é um festival, não é um show, não é um palco. É uma sala onde se coloca duas cadeiras, uma ao lado da outra, um tamborete na frente com uma bandeja, e dois cantadores sentam ali e vão tirando da sua inspiração, recebendo os motes no pé daquela parede. Então é no pé de parede. É isso aí. Simples, né? Simples. E Anchieta, você estava dizendo que a sua rima ela é feita pela melodia. Então a melodia é que vai costurando a rima da sua música.
Como é que isso é feito? Um pouco. A gente, eu não tenho assim, muita preocupação com a questão da rima do ponto de vista mais forte. Porque a poesia que eu faço, ela é mais livre, né? De um modo geral, ela é mais livre. E quando essa rima não está posta no verso, eu arrumo fragmentos musicais que dão um certo colorido à poesia, onde aparentemente gera uma rima. Então, o que a gente pode chamar de rima melódica. É como a minha poesia, de um modo geral, ela não sofre essa influência da rima, da métrica, do cantador violeiro. Né? Eu componho também, rimando e metrificando, em alguns gêneros, estrilha, decassílabo, sete sílabas, uma opção de coisa. Mas o meu trabalho mais amplo, enquanto poeta, a rima e a métrica dependem muito da música. Se for uma leitura solta, o cara tem que ser meio doido para entender. Eu então vou muito bem agora. E, Paulo, tem alguma coisa dessa cantoria de pé de parede da sua infância que você lembre? Alguma canção, alguma melodia, alguma rima que você lembre, que você ainda traz esse seu imaginário infantil? Tem algumas coisas eu lembro. A cantoria, como eu falei, assim, ela, além de ter esses gêneros, a sextilha normalmente inicia a cantoria, depois os cantadores abrem para o público, eles pedem mote em sete sílabas, mote em decassílabo, e mais na frente o público também gosta de canções, e eles têm algumas canções. Não sei se eu vou lembrar de tocar, mas tem uma canção que é muito famosa no mundo dos cantadores. Deixa eu ver essa viola, porque esse violão deixei, porque a minha viola, quando eu cheguei aqui, ela não tinha bateria. Aí. Thank you.
isso, não. É que um dos modos dessa programação do SESC é puxado da memória. A memória, né, filha? Uma das ideias é essa. Anchieta, você estava falando que também foi muito importante para você esse encontro que você teve com o Paulo. E aí vocês falaram que vocês formaram um grupo, que era o Grupo Matricó. Como é que foi essa formação e o que vocês trouxeram do Matricó ainda, que isso influenciou na carreira de vocês? Veja bem, nos encontramos em Caruaru, como o Paulo frisou momentos atrás, e a gente foi logo no começo dos nossos primeiros contatos, a gente foi defender um festival. Eu tinha algumas composições já e a gente tinha Servia, que era a esposa dele, interpretada belíssimamente bem. A gente resolveu defender umas músicas, duas músicas minhas e uma de Matricó, num festival. O primeiro momento profissional da gente foi esse, o que a gente pode dizer, né? Nesse festival, era um festival que eu considero belíssimo, grandiosíssimo, um festival em São José do Egito, nível altíssimo, tinha artistas de boa parte do Brasil, grandes compositores, grandes intérpretes, grandes grupos. E nesse festival, a gente ganhou primeiro lugar, segundo lugar, terceiro lugar, quarto lugar, quinto lugar, sexto lugar, melhor letra, melhor intérprete, melhor arranjo. Foi uma coisa assim, espantosa, né? No meio, eu jamais imaginaria que chegaria nem perto daquilo, com tanta gente boa participando. E esse momento amarrou a gente de uma certa forma, porque a gente ficou naquela de espantado, todo mundo espantado. Os troféus que teve que contratar um carro para trazer aqui. E a gente todos espantados. Né? Lembrando que os troféus, assim, os mesmos troféus que se usavam para a cantoria de repente, os mesmos troféus para o festival, os mesmos troféus para campeonato de futebol. Aí, disso, dessa coisa aí, isso já foi uma amarrada boa na história dele. A outra coisa foi da gente ter se batido muito, a gente pensar politicamente muito parecido, e a vida da gente como um todo nos deu uma aptidão individual, né? Mas que a gente, cada um foi para o seu caminho, logo depois de sair um pouco, a gente viajou ainda junto com o grupo, mas depois todo mundo foi seguir sua trilha, mas a gente nunca perdeu o contato, a parceria, né? Porque ficou não apenas o legado musical, mas o legado pessoal também, né? Essa a parceria do pensamento. Por aí. Essa história do grupo foi interessante. Eu lembro muito bem. Nós nos conhecemos, aí naquele começo, como eu falei, ele me contou que ele tinha um espaço, que era um bar, em Caruaru. E aí, naquela semana, eu fui para lá. Aí, na semana seguinte, a minha mulher era casada com a Servi, ela foi também, e a gente já, tipo assim, os nossos finais de semana eram lá. A gente, sexta-feira, se mudava para lá, só voltava na segunda. Dormia lá, comia lá, os meninos iam para lá também, então já foi juntou assim. E aí também tinha outras pessoas que frequentavam o espaço, que também gostavam muito de música. Eu me lembro do cunhado, do seu cunhado, o seu cunhado Josélio, que a gente chamava de Imbuzeiro, ele hoje vive na Chapada dos Veadeiros, lá em Alto Paraíso, mas ele foi uma pessoa que de certa forma fez parte desse trabalho também. Nesse festival ele foi junto fazendo percussão, e ele não compôs o grupo, mas ele também esteve junto, assim como o Carlinhos, que era músico, que acompanhou a gente para Minas Gerais. E depois foi que veio Nica Macedo, que era um frequentador, e depois Evaldo, que realmente se tornou membro do grupo. Era um grupo para explicitar. Anchieta Dalí, Paulo Anchieta Carvalho, Paulo Roberto, meu nome,
Sevi e Evaldo, Evaldo Cavalcante. Evaldo, de nós quatro, Evaldo era quem realmente era músico profissional, ele já tinha, veio de São Paulo, tinha tocado já com grandes nomes, e assim, muito grande violonista, compositor. Eu me lembro assim, as parcerias que ele fez com a Anchieta, era assim, era uma coisa assim, eles compunham 3-4 canções por dia, assim, era uma coisa muito violenta, assim, passava o dia compondo, à noite a gente tocava, eles já cantavam as canções que compunham no dia, era uma coisa assim, muito interessante, né? Mas explicando melhor o surgimento, aí surgiu esse festival em São José do Egito, a gente ficou sabendo, e a gente começou a se preparar para participar do festival. Na verdade, quem foi para o festival foi eu, Xeta, eu, Sevi e Josélio, que a gente chamava de Imbuzeiro na época, né? Só um detalhe, Imbuzeiro é a pessoa que já vi que tem mais nomes diferentes, é aquele criativo. Porque o nome dele mesmo é Josélio, a gente chamava ele de Imbuzeiro. Aí outros em Caruaru chamam ele de Brau. Lá na região onde ele mora hoje, ele é Sarratima. Então é uma pessoa interessante, mas é um doido também como a gente. E aí a gente estava se preparando para aquele festival e a gente precisava assim, de um nome, né? E aí ficou aquela agonia, e nas vésperas da viagem, por uma inspiração, me lembrei de uma expressão de uma música de Zé Marcolino, que é uma das pessoas, assim, dos artistas e poetas que mais me influenciou na vida, uma música chamada Corpio, que diz assim: eu sem virina, vá na barda da cangaia, traga a pedra, o fuzil e o meu cigarro de paia. Corre, menina, bate pressa, chame Rock, diga a ele que me traga algodão pro coringó. Traga pouquinho, vá poupando meu paió, só quero que traga um tanto de mudar no madricó. Deixa a reserva de Zé pra fazer pavio, que eu também quero outro tanto pro fundo pra fazer fio, pra mandar fazer cordão pra botar no curupi. Então, a história do madricó é essa. Madricó, que é currimboque, né, que é um instrumento para gerar fogo, e que deu para nós o nome do grupo. E depois que o grupo não pelas consequências da própria vida, da vida de cada um, a gente não pôde continuar, e aí eu continuei defendendo essa digamos assim, essa bandeira, né? E foi assim que surgiu o grupo. O grupo durou aproximadamente 2 anos, a gente entrou em estúdio para gravar um disco. Esse disco ainda hoje ele está gravado no tempo, né? Porque nos discos ele nunca saiu. Observação, Marco. Chegar me disse uma certa vez, não faz muito tempo, que o grupo Maticó tinha que deixar de existir, porque senão o quinteto violado dançava. Depois chegar quem disse. O trabalho que nós fizemos, ele realmente muito interessante, né? A gente éramos 4 pessoas cantando ao mesmo tempo, sempre todas as músicas, interpretando músicas interessantíssimas, Banda de Pau de Corda, Elomar, Milton Nascimento e as nossas próprias músicas. Realmente um grupo que tinha uma força grande. Nós chegamos ao Recife, viemos na Alegro Cantante, no relançamento do disco do Ave Sangria com Marco Polo, a gente conheceu esse pessoal. Era para mim um mundo novo, assim, um mundo dos artistas, era uma coisa muito, muito, muito fascinante, né? Engraçado que quando eu vim fazer a mediação, porque eu vim porque o Marviael não podia vir, e aí depois eu lembrei que meu cunhado falava muito do grupo Madricó, e eu assim, aflita, porque eu não conhecia esse universo deles, e aí ele falando assim, agora puxando da minha memória, as histórias que meu cunhado contava do grupo Madricó, e que eu nunca imaginei na vida que eu fosse fazer mediação com as pessoas que foram do grupo Madricó, né? Memórias. Então esse grupo durou, quando em março de 90, de 91, a primeira vez que Xangai foi a Caruaru,
fazer um show, foram 3 dias de show, acabou sendo 4, porque foi um... E aí, assim, a gente ouviu dizer que Xangai iria cantar em Caruaru. Aí nós, poxa, ficamos surpresos, porque quem conhecia a música de Xangai em Caruaru éramos nós. Então, como é que alguém ia anunciar Xangai sem falar com a gente? Aí procuramos saber quem era que fazia a produção. Aí encontramos o produtor aqui em Recife, Roberto Lessa. Aí ligamos para ele, olha, para vocês fazerem show com Xangai aqui, a gente vai ter que participar. Porque somos nós. E o cara muito esperto disse, então tá bom, vocês vão fazer a participação. Vocês vão fazer o show de abertura, só que vocês vão ter que divulgar. Muito esperto ele, né? E assim aconteceu. E aí, quando o Xangai chegou pra gente, foi assim, como se chegasse, né, uma coisa muito significante pra gente, porque a gente ouvia de disco e, assim, encantado com a música dele e outros, né? Des Marques, Elomar. Eu quero lembrar assim, daqui a pouco pra gente cantar a Arrumação, que era a música que marcou a gente com o grupo Matripó, a Arrumação, a gente pode cantar junto aqui para ele, pessoal. E aí, nós falamos com o Xangai, a gente já estava em estúdio gravando aquele disco, o disco que nunca veio, né, que nunca saiu, e aí falamos com o Xangai para fazer uma participação. Pô, pra gente seria muito interessante, né? E aí ele disse, primeiramente ele disse, pô, se comprometeu. Quando foi no segundo, terceiro dia, ele disse assim, eu faço, mas só se vocês forem para Salvador. Falou assim, a gente estava gravando em Caruaru, ele ficou 4 dias, 5 dias em Caruaru, podia ter ido lá no estúdio, falou assim, eu faço, mas só se vocês forem para Salvador, porque eu só faço no estúdio de fulano e tal. E aí a gente passou, né? 15 dias depois nós estávamos os 4 em Salvador, num hotel pago pelo amigo de Anchieta, a gente só tinha o dinheiro de a refeição de uma semana, mais ou menos. Aí fomos para Salvador, resultado dessa viagem, Xangai nunca fez aquela participação e nós era o motivo para a gente ir para a estrada. A gente havia participado de 2 festivais em Minas Gerais, assim, premiadíssimo. E para nós, fazer música não tinha mais como não ser. Não tinha, era isso. E assim, quando o grupo Matricó não pôde mais continuar, eu fiquei num dilema que eu não sabia tocar e eu tinha prometido para mim que eu não ia fazer mais outra coisa. Eu tive que arranjar jeito de forjar alguma coisa em mim e para poder continuar. E assim eu me fiz cantador. E aí, a gente vai ouvir a Arrumação? Não, agora não. Agora eu vou tocar uma música mais contemporânea. Coisa velha demais também, a minha história. Tá certo. Eu vou mostrar um pouquinho do que eu curto muito fazer dentro da minha poesia, que é o que eu gosto muito de metáforas. Eu sou meio dali. Mas assim, dentro da proposta que a gente carrega hoje, tem centenas de músicas gravadas por aí. Eu tenho uma mais recente, que foi gravada por Marcel Mello, Raimundo Fagner. Aí Fagner cantando essa música é um show. Aí eu vou arrepiar aqui um pouquinho, uma parceria com o Carlos Vilela. As águas rolaram.
corri veredas no infinito. Fiz do velho um novo tempo iluminar. Procurei longarinas no deserto pra saber quantas léguas caminhar. Encontrei vertentes a céu aberto. Vi meu verso no teu verso desaguar. Poeta que não chora, não sonha, não ganha abraço, navalha que não corta. Na verdade, a gente tem, eu queria falar os tipos de parcerias, assim, que são diversos, são muitos, né? Não dá nem para citar assim, todos os meus parceiros aqui, porque são muitos, na verdade. Alguns, como Carlos Vilela, por exemplo, que é um baiano de Bom Jesus da Lapa, é o maior parceiro de composição comigo, né? A gente tem mais de 100 músicas, diria que 40% delas gravadas já por nomes importantes da música brasileira. E Carlos Vilela é o maior parceiro musical meu. A gente normalmente, ele faz a melodia normalmente. Eu mando poema para ele mora em Salvador. Eu mando poema para ele e ele faz a parte musical. É um tipo de parceria, né? A gente tem algumas músicas que a gente senta para... Eu faço a poesia e a gente senta para musicar. É um outro tipo de parceria. E vice-versa, tem a parceria que eu boto música e poema de outras pessoas, né? São vários tipos de parcerias. A parceria da composição em si é mais importante para mim, é aquela que é feita como um todo, né? Fazer a letra, a música, o arranjo, a coisa toda. A parceria mais forte para mim é essa. Mas existem diversos tipos de parcerias. E eu tenho muitos e muitos parceiros, né, por esse mundão afora aí, de tudo que é região do Brasil, porque muita gente bota música no meu poema, né, pede letra para fazer música. Então, é uma infinidade de parcerias que a gente tem por aí. Paulo recitou um poema agora e estava conversando com ele lá fora e ele estava falando desse universo ainda da conversa de pé de parede, já que isso aqui é uma conversa de pé de parede. Eu queria saber o que é a glosa e se a glosa é uma coisa que está dentro dessa cantoria ou dessa conversa de pé de parede. Com certeza, a glosa é... A diferença da glosa para a cantoria, de repente, é que o cantador... Ele improvisa cantando com a viola. E a glosa é o mesmo improviso declamado, né, sem a viola. Então, tem os motes, os temas. A glosa é isso aí. Essa mesma energia, digamos assim. Né? Tem aqui Chico Pedrosa, Marcos Passos e talvez outras pessoas. Se não me engano, Lynn Kelly, Marcos Magalhães está por aqui. São pessoas que são os experts na glosa, né? Me contaram que Marcos Passos tinha um mote hoje para o Paulo Matricó. Eita. Me contaram, assim, não sei se é verdade. É? Cadê o microfone para o Paulo? Para o Marcos? Eu vou passar até falar, senão acho que o Paulo vai escutar. É uma homenagem até que eu quero fazer aos dois poetas. Eu sou fã, eles sabem que eu sou fã incondicional deles. Paulo Matricó participa de mesas de glosas em Tabira, participou aqui.
E eu queria dar um mote que é louvando esses dois poetas que vivem nas ondas do improviso, nos mares do pensamento. Dos mares? Nos mares do pensamento. Nas ondas do improviso, nos mares do pensamento. Poeta é passarinho que voa com liberdade, passa deixando saudade à procura do caminho. Quase sempre anda sozinho. Como é que é? Repete um monte. Nas ondas do improviso, nos mares do pensamento. Quase sempre anda sozinho. O seu canto é um lamento trazido no sentimento, expressada no juízo, nas ondas do improviso. Olha, ele é gozador mesmo. O boi agora que é gozador. Agora ele começou com a prosa falando em passarinho e o Anchieta disse que quando era pequeno ia para o mato com o pai dele, que assim aprendeu a observar a natureza. E eu li que você tem muito você traz muito a natureza para a poesia que você faz. É verdade. E aí, se você tivesse uma música, um poema de natureza, a gente... Veja, daí quase toda música minha tem natureza. É, mas a primeira música que eu fiz, eu garoto ainda, intitula-se Ecológico. Na época, há 40 e tantos anos atrás, ninguém sabia o que era ecológico. Você vê o que é que uma criança pode fazer, né? Pelo menos lá no sertão ninguém falava em ecologia, né? E a música chama-se Ecológico, mas aí eu não tenho não sei cantar essa música, nem sei o poema. Porque são muitas informações de música, não dá pra gente gravar quase nada. Quero passar aí. Não, não. Então são muitas informações. E assim, eu tenho cultivado muito o meu momento atual, muito mais a coisa do momento mesmo. A minha poética, ela está mais verde hoje do que na época que eu falava de Beto Paulo. tem mais frutura, mais fruturamento, como podia se dizer, né? Então mas eu falo muito de natureza, dentro do meu poema, falo do amor humano e do amor vegetal, em quase tudo que eu canto. Sempre tem um passarinho por dentro das coisas. Passarinho petal tem muito. Até reclamam algumas pessoas. Rapaz, tu gosta muito de passarinho e de petal, eu disse, adoro. Então, já que você está no momento atual... Vou falar um de passarinho. Tem passarinho dentro, você vai ver que tem. Meu coração caiu na tua rede, vim matar a sede, o açude do teu olhar. Ser demais, eu sei de ser sozinho, sou passarinho, mas não sei voar. Ser demais, eu sei de ser sozinho, sou passarinho, mas não sei voar. Me dê asas, me faça um carinho, me leve pra cá. Thank you.
tem passarinho aqui. Tem passarinho até demais. E assim a gente já pode ir abrindo para a plateia, se vocês tiverem alguma pergunta, alguma coisa que vocês queiram pedir. Tem ali uma mãozinha já levantada aqui no meio. Eu queria saber dos poetas, essa matriz que... essa matriz que nunca está dormindo lá, que vocês iriam gravar e não gravar, isso tem como, está registrado em algum lugar, tem como... ser reproduzido. Vou aproveitar e perguntar a Chico. De certa forma, com a tecnologia que a gente tem disponível hoje no mercado, é possível que a gente tenha uma cópia de fita cassete desse material, que é possível. Agora sim, para isso a gente precisaria fazer um projeto e tal, porque tem um custo razoável. Como a gente já auto se banca na nossa própria história, no nosso próprio trabalho independente, teria que desprender um tempo para montar um projeto, para buscar incentivo, para fazer esse trabalho. O que não é fácil. Vamos cutucar. E essa história é muito interessante, porque foi gravado na época naquele gravador de rolo, né? E esse rolo, ele se foi, se perdeu, anos depois eu recuperei ele, assim, em São Paulo, encontrei ele por um caso, passou na minha frente, assim, eu peguei, depois ele se perdeu mesmo, porque é uma tecnologia que, aí a gente ficou apenas com um cassete. É por aí. Tem uma cutucada pra alguém, tá assim. Muito bem, valendo. Mais alguém? Mais alguma pergunta? Paulo cantou, só cantou uma música e canta mais uma. Eu queria que Paulo cantasse. Eu queria aprender o seu lugar. E aquela que eu te pedi, Paulo. Chico está querendo que eu cante Paulo de Atiradeira. Paulo de Atiradeira é uma música de um compositor baiano chamado Papalo Monteiro, que eu conheci exatamente nessa época no Grupo Matricó. A gente andou por aquelas terras baianas. E uma música assim que eu comecei a cantar e ela foi muito importante para mim. O meu primeiro disco eu gravei em 1995. Na época eu estava morando em Brasília e fui gravar esse disco em Fortaleza. Passei por aqui, conheci com a Chieta, a gente vi algumas coisas. Porque até hoje, para fazer disco, eu sempre consulto a Chieta. Quando não trago ele para o estúdio, ele, quase todos os meus discos, ele tem o dedo dele nesse sentido, de arranjo, de opinião, no mínimo uma opinião. E aí eu fui para Fortaleza, porque tinha recebido uma promessa de Manassés. Manassés é um grande instrumentista nacional, cearense, e ele me prometeu que gravaria meu disco, e eu fui para lá. E eu não tinha incluído a Pó de Atiradeira no repertório. Ele disse assim, e aquela música que você canta assim, falei assim, pode ter disco, não, você vai tá. Ele era diretor do disco, né? Tá bom, eu botei. E é uma música que até hoje eu canto ela com o mesmo sentimento do início. Uma música que não é minha, mas eu gostaria muito que tivesse sido. Porque realmente é uma música muito simples, mas é uma música muito forte. Para poder, digamos assim, resolver esse sentimento de que Pó de Atiradeira não fui eu que fiz, eu tive que fazer uma assim na mesma levada para poder resolver a minha situação. Essa chama-se É Sertão. Eu vou fazer um trecho de Pó de Atiradeira e vou cantar É Sertão. Tá certo? Pode ser assim? Por favor.
de cordel, eu digo os versos de Dedé Monteiro, porque Dedé é meu professor desde menino. Nossa. Antes ele era professor de educação física, agora é de poesia. O lixo está na pedra ao chão, o caminhão se balança, quem vem de fora se lança em cima do caminhão. O mestre esmurra o balcão de um botequim da esquina. O cara faz a faxina, um cego que saca a sanfona e o vendedor dobra a lona depois que a feira termina. Miçanga, fruta, verdura, milho, feijão, farinha, bode, suíno, galinha, miudeza e rapadura. Esta imagem pura de uma feira nordestina que começa pequenina, 10 horas, não cabe o bolo. São José do Egito, pode levar lepo-lepo e 10 poetas, todo mundo vai para lepo-lepo. Com todo respeito a meus amigos que eu amo de São José do Egito, meus filhos que moram lá, é difícil, muito difícil, a linha é complicada, restrita. Na capital, a gente encontra, nas capitais, nas cidades de médio porte para lá, a gente encontra um público maravilhoso. A gente encontrou na cidade em Arco Verde, a gente participou lá na jornada, tem um público belíssimo. Mas no evento desse tipo, no dia a dia, a gente tem uma dureza grande, não é fácil não. Para você fazer, eu fiz agora dei uma viajada boa agora pelos sertões, pelos interiores, e a gente, nessa viagem, a gente fez muito contato com os poetas das cidades, né? Eu viajei por 8 cidades agora recentemente e a gente percebe a dureza, a dificuldade. Petrolina, Belém de São Francisco, Ipupi, ou seja, em Petrolina você encontra, numa cidade daquele tamanho, você encontra os irmãos de Maciel, mais 3 ali, mais 3 acolá, e olha, eu estou falando de uma coisa dinâmica, de conhecer a cidade mesmo. E das pessoas me levaram dos lugares, aí tem o Reinivaldo Pinheiro, ou seja, são pessoas que foram do interior como se fosse para a capital.
Petrolina é uma espécie de capital para os poetas, para alguns poetas. Mas, assim, fora dessa coisa, fora de quem está residindo no sertão mesmo, eu acho que a coisa está acontecendo legal, está chegando com velocidade. Esses meninos com muita força, esse menino de Bia, meus meninos e tantos outros, tem outros grupos muito bons, muito interessantes aí. Agora, eles estão conseguindo abraçar um pouco mais essa coisa dinâmica da cultura mais aberta na cidade grande. Eu penso assim, eu sou mais esperançoso um pouco. Pelo seguinte, a realidade é essa, não resta dúvida. Essa é a realidade de você vai para qualquer cidade do interior, seja do Agreste, seja do Sertão, e a tônica é essa que a Anchieta está falando, de uma imposição, né, de uma imposição mercadológica, de um mercado... de um mercado, digamos assim, eu diria assim, se eu fosse achar uma palavra para dizer uma palavra só, eu chamaria de covardia. Porque assim, tem a televisão, o rádio e o dinheiro público sendo colocado para financiar. Agora, por que é que eu sou esperançoso? Porque é o seguinte, eu vejo surgir a cada ano, a cada semestre, cantadores novos de poesia, de repente. Eu vejo no Pajeú, eu falo do Pajeú porque assim, eu tenho uma autoridade para falar do Pajeú porque, e mais propriedade para falar do Pajeú, porque é de lá que eu posso falar. Eu não posso falar tanto de outra região, mesmo sendo do sertão, porque eu não convivo. Assim, a quantidade de jovens que estão fazendo poesia, a ação de Dedé Monteiro e um grupo de tantas pessoas que vem fazendo isso, que, claro, deságua na capital, porque é natural. As águas do sertão deságua no mar, com certeza. Mas ela retorna nessa mesma nuvem de energia. Né? Então, eu sou esperançoso por isso. Agora, a minha esperança também ela depende de ações. E eu quero aqui, de presença, louvar a ação de algumas pessoas. Não vou citar pessoas para não... Mas vamos citar o SESC, né? Com essas pessoas que estão fazendo esse trabalho aqui, que é realmente uma resistência nesse sentido, um incentivo para que poesia, para que boa música, para que arte na sua expressão verdadeira seja tratada pelos jovens, seja aceita pelos jovens como uma coisa que lhe faça bem e não lhe faça vergonha. Porque muitos dos jovens vão para a fuleiragem porque tem vergonha. Tem vergonha de não ir para a fuleiragem. Porque todo mundo vai para a fuleiragem e ele tem vergonha, às vezes, de se apresentar como um poeta. Então, que essa expressão, ela fique em evidência. Não vou nem dizer fique na moda. Fique em evidência para a gente contribuir com a nossa autoafirmação. Então é preciso que a gente se... Eu sofro bastante com essa profissão que eu abracei. Não tenho vergonha de dizer assim, que vivo em dificuldade para poder viver dessa viola, dessa poesia. Né? Essa semana eu fiz um concerto no Teatro de Santa Isabel, junto com poucas pessoas, movemos muita energia para fazer um espetáculo e no final eu tenho que tomar um dinheiro emprestado para pagar os músicos. Isso é desanimador, mas a minha esperança é maior que isso, a minha fé é maior que isso, porque eu faço música e faço poesia acreditando nisso. Eu faço. E acho que o tempo da gente está acabando, né? A gente pode fazer uma última pergunta? Eles podem fazer junto. Não conseguem fazer junto. Quebrou.
Ela tá sem... não, dá pra fazer aqui com o microfone, dá pra fazer um arremedo. Tem que passar ali pelo meio. Vocês têm que fazer alguma coisa justa. Eu já propus duas coisas para ele, ele não aceitou. Na verdade, você não aceitou nenhuma das duas. Achei, tá bem. Não, a gente faz naturalmente, pelo amor de Deus. As músicas que ele propôs são coisas que a gente não fez há muito tempo. Eu não sei de nada, nem para onde vai mais. Sim, mas eu me disponho naturalmente. E aí, Mato, diga aí um. Canta, sabiá, deixa eu voar nas tuas asas. Canta, sabiá, deixa eu voar nas tuas asas. Sou agora. Sou amar. Pela música de vocês dois inseparável, né? Eu nunca tinha ouvido, porque eu nunca vi o Matricó. E em Arco Verde foi emocionante ver vocês na praça. Tá aquele monte de juventude que tá lá, foi belíssimo. E ouvir essas histórias que vocês costuraram hoje com a viola e com a poesia, e que tá sendo gravado ali, vai pra internet, e tem uma outra repercussão para além desse auditório. As memórias que vocês colocaram aqui, coisas inclusive que eu nem sabia. Foi emocionante e eu estou muito feliz. Só queria dizer isso. Que maravilha. Mais alguém? Não é uma pergunta, porque desses dois eu já sei quase tudo. Mas eu queria dizer que a própria juventude é a apresentação deles. Eles representam muito essa juventude de hoje, porque eles são muito atuais. Dedi, que é o filho de Anchieta, conheci Anchieta em casa, dentro de casa.
E seu Albino, que é o pai de Paulo Matricó, que para mim é um dos grandes ídolos de Latabira, conheci através do pai. E daí a gente tem essa oportunidade de ter os ídolos da gente dentro da nossa família e a gente na família dele. Legal. Alguém mais quer falar? Então acho que a gente vai encerrando por aqui, né? Vocês querem finalizar? Mais uma. Eu só quero dizer, assim, em termos de palavra, que das influências, eu não falei nem um décimo das influências que eu tive, né? Quando eu me dei conta dessa necessidade de fazer poesia, de viver de poesia, eu conheci a poesia de um poeta do sertão aqui há pouco, a palestra que antecipou a nós falou de oralidades, falou de poesia matuta, por exemplo, né? E nessa minha andança pelo mundo, pela vida da poesia e da música, eu tenho, porque assim, o bom jogador, ele tem que ter um trunfo. Ele tem que ter um trunfo. O bom cantador também tem que ter um machado. E em algumas situações, ele tem que ter uma saída. E para mim, diversas vezes, o meu trunfo, a minha saída, foi um poema de Chico Pedrosa. Vai estar com a gente amanhã, ele, Giba, na mesa de amanhã. Rapaz. Diz assim, doutor, eu tenho razão de ser meio abilolado. Venho de um tempo marcado por seca e revolução, quando eu tinha 1 ano e meio, escapei de um tiroteio de meu pai com bulandeira. Se pai ganhou, eu não sei. Também nunca perguntei, nem sequer por brincadeira. Vim conhecer a cidade quando voltei para prefeito, que por sinal foi eleito e, para minha felicidade, me deu um emprego de guarda, me entregou uma farda, um capote, um coturno, um cacete envernizado, um apito enferrujado, e eu fui ser guarda noturno. Passava noites inteiras habitando na cidade, escola, igreja, cinema, mercado, maternidade. Nas noites frias de inverno, eu usava um velho terno, umas meias de crochê, bebia 4 cachaças, dava 3 voltas na praça e corria pro cabaré. Lá existia de tudo, discussão, briga, larota. Uns contavam uma aventura, outros pagavam uma meiota. Quando um velho se zangava, eu ia lá, ajeitava, um velho ficava manso, pagava um, eu bebia, dava um apito e saía na velha ginga do ganso. Até que um dia o prefeito fez uma reunião e nela perguntou ao guarda: querem aumento ou promoção? E antes que ele fechasse a boca, eu gritei com a voz rouca: eu quero é promoção, seu Zé. Disse ele: está garantido, aprovado, promovido ao maior posto que eu tenho. Me deu uma farda nova, florada que nem chita, enfeitada de galã, estrela, medalha, fita, broche, botão, alfinete. Trocou meu velho cacete por um profissional e me disse: de hoje em diante, você é o comandante da Guarda Municipal. Está promovido. Uns 6 meses depois, veio a Guerra Mundial. Nessa época, uma irmã minha estava morando em Natal. Um dia fui visitá-la, botei a farda na mala, passei o cargo a Raimundo, que era quase meu irmão, peguei o trem na estação e entupigaitei no mundo. Outro lugar longe da gota, eu quero saber como é que essa menina vai traduzir. Entupigaitei no mundo, outro lugar longe da gota, quase o trem não chega mais. Tinha hora que eu pensava que estava andando para trás. Entre solavanco e berro, velho emboado de ferro, viajou a noite inteira. De manhã cedo chegou, dei um apito e parou na estação da Ribeira. Desembarquei, fiquei perdido na multidão. Quando eu puxava a conversa, ninguém me dava atenção. Quanto mais bom dia eu dava, mais o povo se abusava. Talvez me achando chato, era um povo deferente da qualidade da gente e das cidadinhas do mar. Perguntei a mais de 1000 se eles me davam notícia de Carmelita de Souza, a minha irmã, uma cabocla mestiça, mulher do guarda Pompeu, mais morena do que eu, do cabelo meio ruim, que morava na Ari Pereira, que fica perto da feira do bairro do Alecrim. Depois de tanta pergunta, depois de tanto ouvir não,
aparece Carmelita no pátio da estação, toda metida a finesse, puxando uns R's e S, que nem mulher de doutor, nem parecia a matuta que lavrou a terra bruta no sertão do interior. Mesmo assim, me recebeu em sua casa modesta, os primeiros 5 dias para nós foram de festa. Quando o sexto dia veio, resolvi dar um passeio, mandei encomar a farda, me banhei, tirei o grude e me preparei como pude para ter meu dia de guarda. Passei o resto da tarde sentado num tambureto, pregando estrela, galão, broche, botão, alfinete, comprei mais uns acessórios, enfeitei um suspensório feito de sala curtida, de manhã cedo vesti, tomei café e saí, dando risada da vida. Na Praça Gentil Ferreira, onde tinha o mercado, parei para tomar fôlego, quando passou um soldado e fez continência para mim, eu fiquei pensando assim, mas que diabo ele viu nele? Na certa está confundido ou me achando parecido com algum amigo seu. E haja passar saudade. Assim, levantando a mão. Daí a pouco, tenente, coronel, capitão, cabo, sargento, major e todo o estado maior dos quartéis da redondeza cumprimentavam-me ali, que até hoje eu nunca vi tamanha delicadeza. Desfilou o tanque de guerra, avião devou rasante, sirene apitou mais forte, um canhão disparou distante e um praça do coronel tirou do bolso um papel onde tinha um letreiro que dizia: em nossa terra tem um espião de guerra que chegou do estrangeiro. Não quer falar com ninguém, não pergunta, não responde, ninguém sabe de onde veio, ninguém sabe onde se esconde, sua farda é cor de ameixa e a impressão que nos deixa é de um grande guerreiro, filho de outra nação. Ou um perigoso espião da guerra do estrangeiro. Vamos levá-lo ao quartel para uma averiguação, pois precisamos saber de onde veio esse espião. Em seguida me levaram para o quartel, me entregaram ao comandante geral, que quando me viu fardado, perguntou meio assustado: o que está fazendo em Natal? De onde diabo é essa farda? Faça favor, nos informe como se chama a nação que usa esse uniforme desconhecido da gente. Quem lhe deu tanta patente? A troco não sei de quê, e porque vossa excelência não responde continência, afinal, quem é você? Doutor, eu sou Zé Carrapeta, sou filho do Cariri, não sei fazer continência pra gente que eu nunca vi, porém nunca fui intruso, me acredite, eu só uso este cap de biriba, esta farda, este coturno, pro quê? Sou guarda noturno. Sarpeta para ele! A gente agradece a todos vocês pelo carinho, sendo vocês que organizaram, que organizam os eventos, e a vocês presentes. Nosso abraço.